Tá ligado, mano? E aí, South America Memes, Tropa do Sam. Ah, vou gostar, de São Paulo aí, né, mano? South America Memes. Ah, vou gostar. Mano, Batoré. Mano Batoré, mano Capix, mano Juan. Ah, vou gostar, eu vou gostar. Meu mesmo MC Romântico, rapaziada do Sam, South America aí, valeu, Memes. É o bicho. É o bicho, tudo nosso mesmo, fechadão. Pode postar que dá mídia. Ah, vou gostar, mano. Pode postar que dá mídia, 2017. É o primeiro vídeo boladão, mano. South America Meme. Valeu, Sam. É o bicho. Tudo nosso, tropa do Sam. São João de Meriti. Uou! Ah, vou gostar, cara. Ah, eu vou gostar. Ah, tá ligado.